Santo Padre. Evangelizar é preciso. Muito. Evangelizar é preciso. Grazie tanto, grazie. Caríssimos irmãos e irmãs, a proximidade da chegada do Salvador nos pede um coração aberto e disponível para acolhê-lo. A exemplo da Virgem Maria e de São José, é preciso ouvir a mensagem de Deus, acolher a sua vontade e colocá-la em prática em nossa vida, para que o mistério do Natal também se realize em nós e por nós. Alegres por também sermos chamados, iniciemos esta celebração cantando. O Senhor está para chegar, já se cumpre a profecia, o seu reino então será liberdade e alegria, as nações em salvação a cada dia. Das alturas orvalhem os céus e das nuvens que chovam justiça, e a terra se abra ao amor e germine o Deus Salvador. Das alturas orvalhem os céus e das nuvens que chovam justiça, e a terra se abra o amor e germine o Deus Salvador. É com alegria que quero saudar a todos que estão no santuário. Nossa Senhora de Guadalupe, Jesus das Santas Chagas, quem está nos visitando, levante a mão, uma salva de palmas. E também quem sempre está conosco, saúda você que nos acompanha pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti. Estamos às vésperas do Natal, por isso toda a liturgia canta, reza, celebra esta realidade. Das alturas, orvalhem os céus e das nuvens que chova justiça, e a terra se abra o amor e germine o Deus Salvador. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, que a graça de Jesus Cristo, com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos filhos e filhas, já é o quarto domingo do Advento. Nos marca a liturgia a proximidade do Natal do Senhor. A liturgia já nos prepara, inclusive no Evangelho, para entender a ação de Deus na vida de Nossa Senhora e do próprio São José. De Maria, que disse sim, de São José, que em oração, em sonho, resolveu aceitar a missão. Pelas vezes em que nesta altura da vida estamos distante de Deus, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso
E a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus, cheio de misericórdia e compaixão, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Durante a semana inteira, seja no rádio ou seja nas missas diárias, eu tenho incentivado: qual o presente que você quer pedir ao menino Jesus neste ano? Vou repetir para ser enfático: qual o presente você quer pedir ao menino Jesus? Quero rezar por todos os que neste ano ajudaram a obra evangelizar. Ao mesmo tempo, pedir bênçãos sobre todos os associados. Citando estes, lembremos todos: Eliane Aparecida Alegre Kraft, de Maringá; Vilma Vanderlei Fernandes, de Natal, Rio Grande do Norte; Severina Maria da Silva Oliveira, João Pessoa, Paraíba. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Filhos, hoje completamos a coroa do Advento. Quarta vela é acesa. Vamos receber cantando. Eis a luz da quarta vela. Seu nome? Paula. Quantos meses? 6 meses. 6 meses. Que Deus abençoe você nesse advento e esta criança. No advento a tua vida nós queremos preparar. Vem, Senhor, que é teu Natal, vem nascer em nosso lar. Liturgia da Palavra. Graças à obediência de Maria e José, o Emanuel, o Deus conosco, pôde encarnar-se e viver sua missão neste mundo. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías.
Naqueles dias, o Senhor falou com Acás, dizendo: Pede ao Senhor teu Deus que te faça ver um sinal, quer venha da profundeza da terra, quer venha das alturas do céu. Mas Acás respondeu: Não pedirei, nem tentarei o Senhor. Disse o profeta: Ouvi então vós, casa de Davi. Será que achais pouco incomodar os homens e passais a incomodar até o meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhe porá o nome de Emanuel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Respondendo a esta leitura, cantemos o Salmo 23, que tem a seguinte antífona: O Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abri as portas para que Ele possa entrar. Todos, o Rei da Glória é o Senhor Onipotente. Abri as portas para que Ele possa entrar. Salmodiemos. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Eu, Paulo, servo de Jesus Cristo, apóstolo por vocação, escolhido para o Evangelho de Deus, que pelos profetas havia prometido nas Sagradas Escrituras e que diz respeito a seu filho, descendente de Davi, segundo a carne, autenticado como filho de Deus com poder pelo Espírito de santidade que o ressuscitou dos mortos, Jesus Cristo, nosso Senhor. É por Ele que recebemos a graça da vocação para o apostolado, a fim de podermos trazer à obediência da fé todos os povos pagãos para a glória do seu nome. Entre esses povos estáis também vós, chamados a ser discípulos de Jesus Cristo. A vós todos que morais em Roma, amados de Deus e santos por vocação, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e de nosso Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria, aclamemos o Santo Evangelho cantando.
desça como a chuva. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. A origem de Jesus Cristo foi assim. Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José. E antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo e, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como sua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta: eis que a virgem conceberá e darás à luz um filho. Ele será chamado pelo nome de Emanuel, que significa Deus conosco. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado e aceitou sua esposa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Nós começamos a missa cantando exatamente: já se cumpre a profecia. Cantemos de novo, por favor. O Senhor está para chegar. Já se cumpre a profecia. O seu reino então será liberdade e alegria. De novo. O Senhor está para chegar. Já se cumpre a profecia. O seu reino então será liberdade e alegria. Filhos queridos, o Senhor está para chegar. Poucos dias, já se cumpre a profecia. O seu reino então será liberdade e alegria. Do que estamos falando? Do que estamos falando? Que profecia? Primeiro, sim, a quarta vela foi acesa. Se fechou a guirlanda, a coroa do advento. 4 semanas
preparando-se para o Natal. 4 semanas, uma dizendo: vigiai, a outra: convertei-vos, a terceira: alegrai-vos. E agora o Senhor está próximo. Se renda aos desígnios de Deus. Repito, se renda aos desígnios de Deus, como fez Maria, tal qual fez José. Compreendeu o raciocínio? Sim. É a chave. Renda-se aos desígnios de Deus, tal qual Maria, tal qual José. Por quê? Porque é isso que diz a liturgia de hoje. Até quem escuta desapercebido, liga a televisão fora de hora e pega o evangelho e fala: ué, é Natal? Não, mas é como se fosse. Porque hoje nós temos a narração dos fatos segundo o evangelista Mateus. Mas para bem compreendermos, eu preciso da primeira leitura. A primeira leitura, sempre importante, gente, é do profeta Isaías. E ele fala de um rei chamado Acaz. Entendamos. Acaz, a primeira leitura, o contexto, é que o povo de Israel estava numa situação difícil. Explico como. Isaías estava em Jerusalém, mas ele é natural das tribos de Judá. A tribo de Judá está muito próxima de ser dominada, invadida. Quem era o rei? Acaz. O que que Acaz faz? Ele está num dilema. Acredita na mão de Deus que o sustentará como rei, acredita na promessa de Deus que o rei, o trono de Davi, não passará para outro, ou ele se une a uma grande potência para defender. Acaz titubeou na fé, não acreditou e fez o quê? Chamou os assírios: ei, vocês, venham me defender. Quando Isaías soube disso, teve 2 encontros com Acaz. O primeiro na fonte, o segundo no templo, no palácio. E diz assim: Acaz, você está desacreditado de Deus? Acaz diz: como que eu vou confiar? Eu prefiro fazer uma aliança com os assírios. Isaías diz: pede um sinal para Deus, eu não vou incomodar Deus. Acaz diz, Isaías diz: eis que a virgem conceberás e darás à luz um filho. O texto está falando sim que Acaz tinha uma mulher que não tinha filhos, não tinha descendentes, e de fato disse: a tua mulher dará um filho e este filho será rei. Mas Acaz não escutou o profeta, se aliou aos assírios. Eles vieram, defenderam, mas depois usurparam o reino. Assim, quando Mateus escreve o texto, ele lembra desta promessa: uma virgem conceberás e darás à luz a um filho, e ele será chamado Emanuel, Deus conosco. Opa! Então essa profecia não se realizou com Acaz, vai se realizar plenamente em Jesus. Por isso, para entender e fazendo um paralelo evangelho e primeira leitura, o evangelho
é a realização de uma promessa. O próprio Evangelho diz isso. Então veja, há uma promessa. Uma virgem dará à luz a um filho, que será chamado Emanuel, Deus conosco. Acaz confiou na promessa, sim ou não? Não. Não. A pergunta é: nós acreditamos na promessa de Deus? Você vai falar sim, tenho dúvidas. A gente acredita quando a gente, quando convém. Eu vejo as pessoas, nós temos várias promessas de Deus. Eu não lhes deixarei só, eu estarei convosco, eu vos alimentarei com meu sangue, com meu corpo. Não tenhais medo. No mundo recebereis grandes provações, mas coragem, eu venci o mundo. Promessas. Eu vos mandarei o Espírito Santo. Então, meus irmãos, não critiquemos tanto a casa. Nós também, muitas e muitas vezes, preferimos alianças humanas do que confiar no Senhor. Principalmente quando esse confiar no Senhor significa se agarrar única e exclusivamente na fé e na esperança. Não é por acaso que a esperança é vista como uma âncora, porque não é fácil no meio de um mar bravio ficar sem naufragar. Então o primeiro questionamento é esse: confiamos nas promessas do Senhor? Somos fiéis ao Senhor? Naquela, por exemplo, do Salmo: cairão 1000 à direita, 10000 à esquerda, tu não serás atingido, meu Deus. Quando vem alguma coisa na vida, a gente corre para tudo que é lugar, se revolta contra Deus, abandona a igreja, muda de religião. Acaz fez isso. Mas como agiu Maria e José? Diante da promessa: eis que conceberás e darás à luz a um filho. Neste quarto domingo, nós somos chamados sim a olhar para o presépio. Que eu tenho insistido, e eu sei que às vezes eu fico repetitivo em certas coisas. Por exemplo, se na tua casa você pôs presépio, você pôs árvore, tá bom, colocou pisca-pisca, que bom, vai queimar e vai comprar outro. Mas colocou o presépio, aí já vão dizer assim: é porque o padre quer vender na lojinha, vai catar coquinho. Eu não estou falando por mim não, meu filho, estou falando por você. Um presépio em casa, porque nós somos chamados, não hoje, a olhar para a manjedoura central. Isso faremos no dia 25. Hoje, claro, essa manjedoura aqui, eu insisto, e quem passar pelo santuário, não esqueça de colocar: qual o presente que eu peço para o menino Jesus? O meu está ali. Eu fui guloso, pedi dois, aí achei que eu precisava de mais um, coloquei três. É, gosto de pedir para Jesus. Mas hoje nós somos chamados. Acaz não confiou na promessa. Mas como agiu José e Maria? Você poderia dizer: ah, padre, dá licença, para José e Maria foi fácil. Fácil. Se casava entre mulher entre 12 e 13 anos, homem 14 e 15. Era novo. Como que funcionava? Quando marido e mulher, ou melhor, moça e rapaz, decidiam que iam se casar, tinham dois ritos. O primeiro era assim: chamava-se o homem, chamava-se a mulher,
chamava-se os pais do noivo, a mãe, os pais da noiva, e duas testemunhas assinavam um documento: temos interesse de casamento. Tudo bem, não tinha nada de dormir junto não, minha filha. Cada um voltava para a casa do seu pai e tinha um ano de discernimento, de maturidade, de compromisso. Ah, se isso acontecesse hoje, deveria. Tanto casamento infeliz, né? Que primeiro vai morar junto, vai fazer test drive, bota filho no mundo e depois não dá certo. Bom, vamos voltar, já soltei a acidez. José e Maria, então, eles fizeram um compromisso, e neste ano de compromisso, teve um fato muito estranho. Havia uma promessa, Acaz não aceitou, se debandou. Maria foi visitada pelo anjo. Ave cheia de graça, o Senhor é contigo. Você, Maria, Miriam, seu nome de batismo, será a mãe do Salvador. Eu? Eu? 13 anos, 14 anos? A mãe de Deus? Mas como? Se eu não conheço homem algum, eu estou prometido em casamento, mas eu nunca estive com ninguém? Como? Não, Maria, você foi escolhida. A criança que vai nascer não é obra humana, é ação do Espírito Santo. Eu queria que você se colocasse no lugar dela. Um minuto. No mínimo, se você contasse para alguém, eles iam te colocar numa camisa de força e botar no hospício. Ou iam carcar Rivotril. Tá louca. Maria aceitou. Gente, o quarto domingo, ele é dramático. Porque nós olhamos para o presépio, que lindo, maravilhoso, lindo. Me perdoe, Jesus, com titica de animal? Lindo, maravilhoso, o cheiro não era nada agradável. Uma menina prometida em casamento. Mas ela acreditou na profecia. Ela foi além de todo e qualquer parâmetro, ela foi pela fé. Eis aqui a serva do Senhor. Meus irmãos, isso é muito importante. Existe um texto, me permite, 1 Coríntios, é um texto do Evangelho, que diz assim, quando Jesus está falando de João Batista, ele disse, João foi no deserto, pregou o batismo de conversão, muitos foram e se converteram, outros foram e não se converteram, e desperdiçaram o projeto de Deus para eles. Vou repetir, tento explicar melhor. Todos nós, Deus tem um projeto, está escutando, meu filho? Deus tem um projeto para você, para mim. Deus tem um projeto, e o projeto de Deus não é ruim, é maravilhoso. O projeto de Deus na nossa vida, gente, é algo impressionante. Mas diz o próprio Jesus, eles desperdiçaram, tornaram inútil, para ser textual, o projeto de Deus na vida deles. Eu te pergunto hoje, será que eu e você não estamos tornando inútil o projeto de Deus
em nós. Mas eu, ô padre, meu casamento está ruim, minha vida está ruim, não é projeto de Deus. Mas eu estou triste, eu estou deprimido, eu quero me matar, eu quero desistir. Esse não é o projeto de Deus para você. Você está fazendo com que se torne inútil o projeto que Deus sonhou para você. Caramba, isso muda tudo. Acas desperdiçou. Maria tinha mil razões para dizer não. O que iam dizer dela? O que ia José pensar dela? Mas ela disse: eis aqui a escrava. Vamos a José, que o tempo não permite. Outro problema: ele sabia dessa promessa? Sim, uma virgem conceberá. Tudo bem, Deus, mas bem a minha Maria? Mas bem comigo, Jesus? Oh, Deus, podia ser outro, não, não podia ser o Joaquim, não podia ser o Manuel, mas bem comigo. Tanto que Mateus diz que ele teve dúvidas e pensou em deixar Maria em segredo, mas rezou. E daí que vem São José dormindo. Por isso que eu tenho tanta devoção. Dormindo sim, dorminhoco não. Que São José, de novo, eu volto ao texto do Evangelho: tornar inútil o projeto de Deus em você. Já falei de Maria, mas e São José? No primeiro momento, bom, eu gosto muito de Maria, eu não vou dispensá-la, não vou estragar a vida dela. O que eu vou fazer? Nesse ano, ele podia, eu vou dizer: não tenho mais interesse. Nesse ano que nós estamos nos conhecendo, eu vou dizer: ó, já não quero mais, ela que fique com a família. Mas ele rezou, dormiu em Deus, sonhou em Deus, e Deus disse três coisas para José, é que a gente não se dá conta. O quê? Primeiro, você vai aceitar que a profecia se cumpriu. O primeiro era fazer José voltar a crer: uma virgem conceberá. Segundo, gente, isso é bonito demais, você não vai abandonar Maria, você vai tomá-la por esposa. E terceiro, você vai dar o seu nome ao Filho de Deus. Que para mim era uma outra dúvida de José: como que eu vou agir? É filho de Deus, sou pai, não sou pai? Vou dar meu nome ou vou colocar para ele Javé, Jeová, El Shaddai? O anjo pede bastante em sonho. Primeiro, creia na promessa, na profecia. Segundo, aceite Maria. E terceiro, é você, José, que vai dar o nome à criança, Jesus. Por quê? Porque sendo José que dá o nome ao menino, é da sua descendência, da linhagem de Davi, e se cumpre a profecia. E José acordou e fez o que o anjo lhe disse. Então, a cena está armada. O quarto domingo, ele não é o final do filme, me perdoe usar esse termo. Agora todo mundo assiste série, e assiste episódio, e assiste filme de 3, 5 horas. Deus o livre, nossa, não tem paciência para isso não. Mas o quarto domingo é esparramar a cena.
e dizer: quem vai acreditar ou não? Acaz não acreditou. Maria teve seus problemas, mas disse: estou aqui. José, que dificuldade, chegou a sonhar, mas também fez o que o Senhor mandou. A pergunta volta para mim e para você: e agora? Creio ou não creio? Vou desperdiçar o plano de Deus em minha vida ou não? O projeto de Deus na minha vida, eu estou aceitando ou estou tornando-o inútil? Porque acredite, uma vida de pecado não é projeto de Deus. Uma vida de infelicidade não é projeto de Deus. Uma vida nas trevas não é projeto de Deus. Uma vida desregrada não é projeto de Deus. Cada um tome a sua decisão. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos com confiança as nossas preces, dizendo: Deus de amor, ouvi-nos. Deus de amor, ouvi-nos. Para que a Igreja continue sendo no mundo um sinal de revelação do grande mistério da salvação destinado a todos, rezemos. Deus de amor, ouvi-nos. Para que as iniciativas de Natal em favor dos mais necessitados se tornem permanentes em nossa sociedade, rezemos. Deus de amor, ouvi-nos. Para que a exemplo de José e Maria estejamos sempre disponíveis e prontos ao que o Senhor nos pedir, rezemos. Deus de amor, ouvi-nos. Para que as celebrações natalinas tornem mais unidas nossas famílias e nossas comunidades, rezemos. Deus de amor, ouvi-nos. Atendei-nos, ó Pai, nós vo-lo pedimos por teu Filho no Espírito Santo. Amém. Amém. Com os dons do pão e do vinho, expressemos nossa gratidão e retribuição a Deus. Você que está no santuário pode fazer a sua oferta material e você que participa, torne-se um associado. Ligue para 0 operadora 41 3221 6060 e ainda dá tempo de participar da ação do Menino Jesus, fazendo doação com o boleto extra. Assim estará nos ajudando na evangelização e projetos sociais. Cantemos. Bendito e louvado seja o Pai, nosso Criador. O pão que nós recebemos é prova do seu amor. O pão que nós recebemos é prova do seu amor. É o fruto da sua fé. Este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus,
que o mesmo Espírito Santo que trouxe a vida ao seio de Maria, santifique estas oferendas colocadas sobre o vosso altar, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Nós vos louvamos, bendizemos, glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus. Do antigo adversário nos veio a desgraça, mas do seio virginal da filha de Sião germinou aquele que nos alimenta com o pão do céu e garante para todo o gênero humano a salvação e a paz. Em Maria é-nos dada de novo a graça que por Eva tínhamos perdido. Em Maria, Mãe de todos os seres humanos, a maternidade livre do pecado e da morte se abre para uma nova vida. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a divina misericórdia em Jesus Cristo, nosso Salvador. Por isso, enquanto esperamos sua chegada, unidos aos anjos e todos os santos, cheios de esperança e alegria, nós vos louvamos dizendo: a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo, o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. O mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo José Antônio Perus, emérito Pedro, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, nossa padroeira, São José, seu esposo providenciai, os santos apóstolos
e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé, confiança, rezemos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Aos que estão no santuário, os que nos acompanham pelos meios de comunicação, a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado Deus conosco. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Na comunhão eucarística, temos a alegria de receber o próprio corpo de Cristo como alimento. Você que participa pelos meios de comunicação, se desejar, pode fazer sua comunhão espiritual com o Deus da vida. Cantemos. As colinas vão ser abaixadas, os caminhos vão ter mais fulgor. O Senhor quer as vidas honradas para a festa da vida e do amor. Vem, Senhor, vem salvar. Seu ser, moradia de Deus, é antífona do advento. Santa.
mais que tudo santa, fez do seu ser moradia de Deus. Tão mulher, mãe da esperança, força orante, fez a luz nascer. Toda a igreja santa, Santa Maria, segura os olhos teus, siga o meu caminho. Deus Todo-Poderoso, tendo nós recebido o penhor da eterna redenção, fazei que ao aproximar-se da festa da salvação, nos preparemos com maior empenho para celebrar dignamente o mistério do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. Filhos queridos, eu gostaria de lembrar a todos que nesta semana nós continuamos com a missa diária. E digo que é a quarta semana do Advento, cada dia uma mensagem, uma mais linda que a outra até o Natal. Na véspera de Natal, nós teremos a missa, você pode acompanhar pela TV Evangelizar, YouTube Padre Manzotti, dia 24 será às 19 horas, 7 horas da noite. E no dia de Natal, a missa das 8, com certeza para todo o Brasil, e depois no santuário, somente às 11 e às 18. Quero enfatizar, faça sua inscrição para o retiro, gente, não deixe para a última hora, faça sua inscrição, será dia 25 e 26 de fevereiro, o retiro, você faz a sua inscrição pelo site Padre Reginaldo Manzotti, você faz presencialmente aqui ou faz na Produtos que Evangelizam em Fortaleza. Lembrando, querido povo de Deus, você pode acompanhar as quintas eucarísticas que está no YouTube Padre Manzotti. No YouTube, todo dia, 5 da manhã, tem oração da manhã, Evangelho do dia, e nas quintas, adoração do Santíssimo. Padre, e vai parar mais que, meu filho, na semana da virada, eu estou junto, para fazer assim, uma boa despedida do ano que passou, para a gente apagar, lavar as mágoas, e no primeira quinta eucarística do ano, a celebração das luzes, um ano iluminado, combinado? Vamos à bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, pelos méritos das santas chagas, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ah, antes que eu esqueça, no YouTube também está os melhores momentos do que foi o Natal solidário. Acompanhe, se perdeu, assista os melhores momentos do Natal Solidário, YouTube Padre Manzotti. Vão em paz, Cristo e Nossa Senhora os acompanhe. Graças a Deus. Cantemos. Santa, Santa Maria.